galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Aprendendo Mais A NET. Para você que não me conhece, o meu nome é Jadson. Esse aqui é o meu Instagram, arroba Jadson Design, onde você pode me seguir para que você pode me seguir para acompanhar um pouco do meu trabalho para você saber novidades, sobre novos vídeos, novos tutoriais gratuitos, novidades sobre os meus cursos, tudo você vai acompanhar por aqui, ou até mesmo se você quiser fazer um orçamento comigo, você vai me chamar nesse Instagram, tá? Design Lembrando, quando eu chegar a 10 mil seguidores, eu vou soltar um Mega Pack aí pra gratuito Pra vocês designers, tá? aqui estarão me seguindo, lembrando Tá? Segue aí Beleza? E o meu curso, pessoal Está com as vagas abertas, tá? O é, um curso de Fly Animado Onde você vai aprender como criar artes animadas Tá, pessoal? Então é um curso Muito bom Beleza? Olha só Vocês vão aprender a criar artes animadas nesse curso, o link vai estar tá na descrição, aproveita que tá com valor super em conta, tá? Não passa de 200 reais, não passa de 200 reais, então bota esse valor aí até 12 vezes no cartão que você, cara, o link vai estar tá na descrição, corre e aproveita, corre e aproveita, tá? Vamos lá. Olha só, e você que já é inscrito do canal, comenta o que, que você tá achando sobre essa postagem de vídeo. O que, que você tá achando? Eu tô tentando fazer vídeo aí quase todo dia pro canal. Comenta o que, que você está achando. Beleza? Tá gostando? Tá legal? Então, senta o dedo no like e deixa um comentário, tá? Eu peço sempre. O vídeo às vezes bate 100 visual, aliás, 500 visualizações em um dia e bate Dois comentários? Pô, que isso, velho? 500 pessoas viu o vídeo e deixou dois comentários? Como assim, velho? Vamos caprichar, eu oh, valeu, valeu, não sei o que, muito obrigado, top. Fala alguma coisa aí no comentário, velho, para ajudar a gente, retribui de alguma forma. E é isso aí. Bom, o vídeo de hoje, pessoal, eu vou estar tá ensinando pra vocês como criar um slide voltado para funk, né? Um banner de YouTube. para funk, por quê? Pra quem não sabe, eu sou DJ eu sou produtor musical. E antes mesmo de eu ser design eu já era DJ e a, na minha carreira de design na minha carreira de DJ eu precisava muito criar minhas artes e eu tinha sempre estar tá terceirizando foi aí onde eu tentei aprender e aprendi como criar né e aliás aprendi porque assim né a gente está sempre estudando diariamente para nunca ficar estagnado no aprendizado mas eu aprendi e Hoje eu sou DJ e designer gráfico, gravo videoclipes também E aí pessoal, eu mesmo faço as artes para os meus clientes, tá? E basicamente é isso Hoje eu vou criar aqui a arte desse MC aqui É um cara que gravou aqui no, no meu estúdio Eu mesmo tirei essa foto dele, né? Para que eu tirar a foto no meu grafite aqui no Aqui no estúdio ela tem uma parede preta que é igual a essa parede aqui Essa... Essa parede aqui, tá? Que facilitaria eu tirar a foto mas o cara que, que tirar aqui no meu grafite, então sem problemas, né? É, ó que da hora esse grafite aqui, caixinha d'água aqui, muito bacana. Bom, pessoal, é essa arte aqui é aquela arte pro YouTube, né? Como eu tô falando para vocês, uma arte voltada o estilo de funk mas eu acho que você consegue fazer em, em qualquer estilo musical basta você usar a sua criatividade tá e aplicar as técnicas que a gente vai utilizar aqui elas se, se aplicam para qualquer tipo de arte tá? as, te, as técnicas que a gente vai utilizar aqui como eu vinha falando para vocês essa é uma almoço que eu mesmo produzi então eu já coloco embutido no valor da música a arte né, da, da divulgação, isso que é o bacana e faz o, o diferencial sim, também na minha carreira de DJ. Que eu já ofereço o material para divulgação junto com a produção musical e ensino técnicas de divulgação também. É sempre bom a gente procurar formas de ganhar mais dinheiro, né? Ainda mais fazendo o que a gente gosta. Eu amo essas duas profissões de DJ design. Então vamos lá. Separei aqui o nome da música, o nome do MC é MC Khalil K E o nome da música é Traçando o Meu Destino. Eu pensei como é que, traçando o meu destino, eu pensei em colocar uma estrada de fundo, tá? E a gente vai utilizar essa ideia. Traçando o meu destino, a gente vai colocar, usar uma, uma estrada de fundo. É, e basicamente é isso, pessoal. É, a gente parte do princípio do nome da música. Então o nome da música já vai dar a ideia da música pra gente, tá? Se é uma música que vai falar de ostentação, a gente usa um fundo mais luxuoso, a gente usa dinheiro. Se é uma coisa remetendo a amor... É, paixão a gente usa corações usa cores né que remetam paixão né tem tudo isso tá pessoal só um minuto então só para resumir o nome da música já dá o que a gente vai utilizar né então se você parar pra estudar às vezes a pessoa fala pra mim ah é, eu não tenho criatividade pra fazer então você estudando o que você o que você precisa fazer você já vai ter ideias basta você pôr a sua cabeça para funcionar então traçando meu destino eu já pensei aqui em uma estrada então eu vou abrir o meu Google aqui e vou pesquisar wallpaper wallpaper estrada ou então quando você não quer usar nada de referência nenhuma referência você simplesmente utiliza um wallpaper abstrato tá mas aqui a gente vai utilizar esse wallpaper aqui é de estrada mesmo. Reparem esse aqui que é, é, é muito bacana, só que ele, ele tá uma foto de, de baixo para cima. Então, eu não quero usar uma foto assim. Eu quero usar uma foto mais normal mesmo. Tirada de uma boa distância. Vamos ver. Olha só, essa aqui ia ficar top, hein? Traçando o meu destino. Ou essa? Essa aqui é a mesma. Uh, vamos ver vamos ver essa aqui também vai ficar legal vou utilizar essa aqui tá pessoal traçando meu destino né meio como se o cara estivesse fazendo uma viagem ali alguma coisa do tipo a gente vai utilizar essa imagem aqui então salvei ela e vou vir aqui no meu Photoshop e vou criar um novo arquivo esse aqui vai ser 1920x1080 Que é aquele tamanho já do YouTube, tá? Então deixa eu já vou deixar do tamanhozinho de YouTube, do YouTube aqui Olha só Aqui também muito legal Só que essa aqui parece que não tá com a resolução muito boa, né? Vamos ver Salvar essa aqui também pra ver Só que aqui tem uma seca aqui, né? Parece que é um deserto aqui, sei lá E eu não curti muito Vou deixar essa aqui que a outra então vamos pegar aqui ok hum, eu queria só essa parte aqui velho será que é eu acho que só essa parte vai ficar meio estranho né pessoal calma aí vamos procurar direito aqui porque a pressa é a inimiga da perfeição. Então, se você está procurando algo muito rápido, não vai ter muita qualidade. Essa é a realidade. Então, a gente vai procurar aqui com mais paciência. Vamos ver isso aqui. Olha só, daria para gente utilizar umas imagens assim também. Um carro de fundo, né? Traçando o meu destino. Ia ficar legal. Eu acho que ia ficar bacana. Vamos copiar esse aqui para ver. A gente colocaria a foto dele aqui no meio. Vamos ver. Ok. O que a gente vai fazer? Eu acho que eu vou utilizar essa imagem ali mesmo. Só que a gente vai pegar e vamos fazer uma mesclagem ali vamos pegar um outro talvez esse céu aqui e vamos copiar essa imagem colar aqui. a gente vai fazer o seguinte eu vou apagar, criar a máscara aqui tá vendo eu criei uma máscara aqui joguei por cima mesmo ó se você ver tá por cima da camada aqui então vendo na minha ferramenta borracha. Reparem que eu criei uma máscara. Para que essa máscara? Para mim não é apagar o meu arquivo em si. Eu vou estar tá apagando a máscara. Só que antes disso eu vou converter isso como um objeto inteligente e vou criar de novo a máscara. Ok. Tá na minha máscara. Então começa a apagar aqui essa região. Tá? Olha só. Opa. Voltar tá aqui. Por que, pessoal? Tô fazendo isso. Reparem. Que esse céu é praticamente a mesma tonalidade do que tava. Olha só, é, ele só é mais claro. Só que a gente queria aqui uma mesclagem, tá vendo? De imagem. Imagem que já vi que casa uma com a outra. Tá vendo? Ó? Aqui meio que emendou também, tá vendo? Então, eu. Essa imagem aqui, repare que se eu colocar ela mais para cá, o carro vai ficar muito alto. Eu quero esse carro mais ou menos aqui. Só que a gente perde o nosso céu ali. Não tem como a gente. Fazer um outro céu, então a gente. Eu, o, que eu, o que eu fiz, eu joguei outro céu por cima, né? Olha só, e aqui, beleza, a gente pode utilizar agora. Isso aqui que, que eu vou fazer, pessoal. Eu vou recortar a imagem dele. Eu vou vir no site remove.bg. Tá, que é um, é um processo bem rápido que eu uso para recortar através desse site. Então eu vou abrir aqui, colo arrasta a foto para cá esse site ele vai como é uma foto que é um arquivo bem grande né 4 por600 essa foto vai demorar um pouquinho eu vou dar uma pausa aqui só pra bom olha só ele já me dá uma imagem recortada tá então o que, que eu vou vou fazer eu vou baixar essa imagem aqui só que reparem o tamanho da imagem 408 por 612 é um tamanho muito pequeno e aqui a minha imagem tá em Full HD, tá uma imagem muito boa, resolução muito boa. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou arrastar essa imagem para cá, que tá com alta qualidade. Coloquei ela aqui. Aí pessoal, eu vou dar dois cliques nela, que é pra abrir o objeto inteligente. Abriu. Eu pego essa, agora que eu baixei, e coloco aqui. Olha o tamanhozinho que ela ficou, mas não tem problema. Vou arrastar ela pra cá, vou colocar ela bem nesse cantinho aqui, ó. E vou puxar, olha só. Beleza? Vou dar um Enter aqui, vamos ver. Ok. O que, que eu vou fazer? Vou segurar o Ctrl e vou dar um clique aqui nessa foto. Olha só, ele me criou uma seleção. Essa seleção a gente vai utilizar ela, basicamente o que a gente precisou foi fazer um esquema para que a gente tivesse a seleção da foto. Porque todo recorte é, é, é resumido a isso, é resumido a gente recortar é, selecionar a parte da foto. Então beleza, selecionei. Eu pulo para a camada de baixo aqui, que é a camada da foto de alta resolução. Vou vir aqui na ferramenta varinha mágica. Para que que eu vou vir? Eu vou usar a varinha mágica para alguma coisa? Não vou. Eu só quero que me abra essa opção aqui, ó. Selecionar e mascarar. Ok. Ok. Vou clicar aqui em descontaminar cores. Eu, eu posso colocar aqui alguma das outras opções para ver como que está ficando. OK, para mim tá bacana. Vou dar um enter. Recortou ali a minha imagem em alta resolução do jeito que eu queria. Eu vou dar um delete aqui. Dou um Ctrl S. Não funcionou o Ctrl S, não tem problema. Converto essa aqui como objeto inteligente. Pego essa camada aqui, ó, e venho para cá, ó. Pego ela aqui e arrasto. Aqui vai abrir meu outro projeto. Jogo a imagem aqui. Deleta essa de baixo. Dou um Ctrl menos, que é para diminuir o tamanho dessa tela, reparem e aqui eu dou um Ctrl T para que Ctrl T para aparecer essas margens aqui apareceu beleza eu vou segurar aqui no cantinho dela e vou puxar para cá só que a minha foto ela tá ali ó ela tá não tá aqui então basicamente o que eu faço eu clico no meio dela e puxo ela pra cá simples ok agora que a gente vai começar a fazer a edição primeira coisa que eu vou fazer eu vou vir visualizar é novo layout de guias vou colocar quatro colunas e quatro linhas que é para deixar essa foto centralizada. E é uma foto que eu não vou usar ela dessa altura. Porque eu acho que ficou uma coisa meio estranha. Eu vou utilizar ela da cintura para cima aqui. Tá vendo? Ok, então Ctrl T aumenta aqui o tamanho. Tá? Aqui mais ou menos. Ok. Beleza. O que, que eu vou fazer com essa camada aqui do carro? Eu vou vir em filtro, desfoque e desfoque gaussiano. Vou desfocar ela um pouco. A outra imagem ali também beleza que, que eu vou fazer com a foto do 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 Khalil K é, eu vou vir aqui em filtro e filtro do câmera Raw só que antes disso pessoal eu vou fazer o seguinte eu vou vir aqui em camada nova camada e é, camada camada nova camada e camada só que por que eu não cliquei aqui para criar já uma nova camada em branco? Porque a gente vai usar uma outra opção aqui. Então, camada, nova camada. E vou selecionar a opção aqui, ó, sobrepor. Eu clicando na opção sobrepor, me abre essa caixinha aqui. Ó. Então, eu vou utilizar ela para encher com cor, cor neutra, 50% cinza. Ok. Criou aqui uma camada cinza. Eu vou clicar com o lado direito do mouse, vou vir em criar máscara de corte. E agora, pessoal, eu vou pegar essa ferramenta aqui, ó Super exposição e subexposição Que é pra me escurecer algumas partes da foto E deixar outras mais claras Então, eu vou escurecer um pouco aqui Tá? Pouca coisa aqui Escurecer um pouquinho aqui Posso dar um realce na sobrancelha do cara para ficar mais show Né? Ok, basicamente isso Pego a outra ferramenta Que é ficar mais clara, né? É mais de ficar um pouco mais clara, aliás, eu vou escurecer ainda algumas partes aqui ó, opa, essas partes aqui de cima, essas partes aqui do olho, ok. Vou corrigir a iluminação. Eu não quero ela bater a, a, a iluminação batendo muito forte no rosto todo, somente algumas partes, tá? Então acho que tá ok, escurecer um pouquinho aqui. Ficou muito forte né Ficou até estranho na real Então vou abaixar um pouco a opacidade E ok Beleza Agora pessoal eu Vou fazer o seguinte Eu vou, vou é, agrupar os dois Ctrl G E vou converter como objeto inteligente Esses dois Aliás só voltar Porque eu quero fazer uma correção aqui na mão dele também a mão dele tá toda muito clara Então eu vou pegar a ferramenta de escurecer E vou escurecer aqui um pouco Só aumentar um pouco a capacidade, né? Opa Eu escureço só os cantinhos do dedo, tá? Ok, olha só Beleza. Agora eu vou converter com objeto inteligente. Vou vir em filtro, filtro do Camera real E vou aumentar a claridade. Abaixar um pouco do realce. Aumentar um pouco das sombras. Aumenta mais a claridade. Diminuir aqui a saturação. Colocar um pouco de luminência. E um pouco de nitidez. Vou dar um OK. Beleza. Tá? Basicamente isso. Vou vir aqui e vou colocar um equilíbrio de cores em cima dessa foto. E vou puxar esse equilíbrio de cores para a cor que tá ali o carro, então tá mais puxado para o azul, né? Reparem que se eu forçar muito já não fica bacana, então é pouca coisa. Olha só, beleza. Em cima da imagem eu vou vir em degradê Olha só, já abri um degradê e vou colocar esse degradê escuro. Só que eu vou puxar para o azul. Aqui, vou pôr um azul escuro. Por que eu estou puxando esse degradê para o azul? Porque a cor do fundo é azul. Então, a gente não vai usar uma cor fora desse padrão de azul. Ok, vou dar OK. Reparem que esse efeito já vem com a máscara, né? Então, a gente não precisa adicionar a máscara aqui. Pego a borracha e apago um pouco do efeito. Olha só. Beleza, tranquilo. O que eu posso fazer? Posso pegar uma moto, posso colocar ali de fundo e desfocar essa foto, essa essa moto, porque o carro está desfocado, então a gente desfoca a moto ali também. Vou fazer o seguinte com a moto criar um equilíbrio de cores em cima dela. Reparem que a moto ela já vem com a sombra do pneu, tá? Essa aqui já veio com a sombra do pneu, então tá de boa. E vou colocar aqui, ó, puxar ela um pouco pro azul, para aqui. Olha só. Beleza? Só coloquei, a, adicionei a moto. A moto é mais ou menos da altura do carro, tá? Principalmente essa moto que é grandona. Então, uma noção de altura É importante Repare que essa moto ela tá inclinada aqui para o lado O carro está para o outro lado Então já dá um, uma mesclagem bem, bem legal né? Vou puxar ela mais para cá Ok E beleza Agora a gente adiciona simplesmente os textos né? Tirei ali a, a CTRL H Para tirar né, as nossas réguas Beleza Aqui a minha foto está Não tá centralizada Agora tá centralizada Diminuir o zoom pra ver. Tá ok. O que, que a gente vai fazer? Calma aí. Essa foto do carro. Ó, oh, ok. Consegui puxar ela mais pra cá. Ok. Eu vou colocar aqui o nome dele. Tá? Então, ferramenta texto. Vou colocar aqui MC Kalil K. Vou fazer o seguinte. Escolher uma fonte aqui bacana. E vou escolher. Aqui, ó. Essa cor, tá? Deixa aqui mais ou menos centralizada. E aí, pessoal, o que, que eu vou fazer? Eu vou criar uma máscara aqui de corte em cima do texto. Uma máscara. E vou. Que que eu eu, eu criei a máscara, tá vendo? Eu vou segurar o ctrl e vou selecionar essa foto Aliás, assim não vai dar Assim não vai funcionar Então o que, que a gente vai fazer? Eu vou é, diminuir aqui A opacidade desse texto E vou começar a apagar ele aqui Vou aumentar o zoom tinha uma outra forma de fazer isso aqui. Aqui no momento eu esqueci, então vamos fazer dessa forma mesmo. Que eu lembrei. Então coloca a máscara no texto, abaixa a opacidade do texto. E vou apagar essa região aqui. Ó, tá vendo? É o efeito entrelaçado. Tá, pessoal, esse efeito é muito bom. A gente tá usando em algumas coisas. E essa foto nos possibilita tá, usando esse efeito. Então. Por que não usarmos? Opa. Ok. A gente está apagando aqui a região que. Depois, como a gente não está apagando o texto em si, a gente está apagando a, a máscara. Então, se a gente quiser voltar, a corrigir alguma coisa, a gente vai corrigir de boa, tá? Ok. Cadê? Apaguei aqui e beleza. Vamos aumentar agora a opacidade do texto para ver, beleza? Só vamos fazer correções agora. Para a gente fazer a correção, a gente vai ter que meio que restaurar o texto. Tá, restaurar o texto. Por quê? A gente não apagou ele, agora a gente restaura essas partes aqui. Então, o que, que acontece? A gente vai ter que inverter essas cores aqui, ó. Tem que deixar a primeira preta e a segunda branca. Então, vamos inverter. Cliquei na primeira e a segunda eu deixo branca. Inverti. Agora, ele vai fazer o contrário. Ele vai preencher a imagem. Então, olha só. Preencho aqui, ó. Esses cantinhos. Já tá ficando preta. É, é quando começa a aparecer a camiseta dele. Então, a gente preenche aqui. Ok Também Só um detalhezinho aqui, ó Beleza O dedo dele é meio estranho, né? Mas tá, ok Ok, o que, que a gente vai fazer? Eu vou Esse nome que cara. o Eu vou vir aqui em degradê Tá? FX, degradê E vou colocar aqui um degradê só que daquela mesma cor amarelo aqui e essa outra cor aqui o mesmo amarelo só que mais claro ou mais escuro vou optar por ele mais escuro vou criar outra aqui ó clico nesse coloca aqui na frente clico nesse coloca aqui ok Beleza? Ao clicar em cima, pessoal, cliquei aqui. Depois, se eu clicar aqui, ele vai copiar o mesmo que eu cliquei. Vou excluir esse. Exclui. Clicou, exclui. Se eu clicar nesse e depois clicar ali, ele copiou esse mesmo. Então, só para vocês entenderem como funciona isso aqui. Ok. Vou dar ok. Vou colocar uma sombra projetada, tá? Olha só. Beleza. Agora a gente vai pôr o nome da música, tá? Traçando o meu destino, traçando, traçando. E aí a gente vai ter que escolher uma fonte bacana, né? E vou deixar da cor branca. Ctrl T, vou puxar aqui na borda para aumentar o tamanho. E vamos procurar uma fonte bacana. Tirar esse espaço aqui de fonte ó. Ok Tirei o espaço ali Ctrl T Vou aumentar o tamanho aqui É que eu vou deixar por cima da mão mesmo Traçando E o meu destino Eu vou colocar com outra fonte E letras maiúsculo Pode ser essa e essa fonte pode ser dessa mesma cor ou até outra cor que não fuja muito disso. Talvez esse azul. Ou, aliás, verde, né? OK, puxar mais para cá. Ctrl H para ver como ficou. Não ficou exatamente do jeito que eu quero. Calma que a gente vai precisar mexer aqui, então eu vou diminuir o nome traçando. E talvez seja melhor a gente colocar, deixa eu ver. Só esse nome meu destino aqui, a gente vai deixar ele. Eu acho que dessa cor. Traçando meu destino. Ctrl H para me ver aqui o posicionamento. Ok. E beleza. O que que eu faço? Eu coloco aqui embaixo o nome do DJ que produziu, né? Prod. Eu vou pôr assim. Em vez de colocar o nome produção, eu uso a abreviação que fica mais bacana. Então Prod dois pontos DJ sou eu no caso. Jadson SP. Ctrl T, puxa aqui no cantinho, coloca aqui, ok. Eu vou pôr assim mesmo. Ctrl H e beleza. Basicamente é isso. O que eu vou fazer agora? Eu vou vir aqui em pesquisa de cores. Eu vou colocar aqui algum desses pesquisas de cores. Olha só, que eu já gostei. Só que a gente vai abaixar a opacidade dele. Ok. Vou colocar mais algum. Olha só esse aqui. Um detalhezinho a mais Equilíbrio de cores Puxar um pouquinho Pro vermelho, os tons médios E que a gente vai vendo, tá pessoal? Vamos ver o que aqui fica melhor na imagem Ok Beleza Vou pegar a minha ferramenta brush E você escolher essa cor aqui, laranja Mais Isso, essa cor aqui vou dar uma pincelada mais ou menos aqui e vou escolher a opção divisão tá Outra aqui aliás deixa eu excluir isso aqui deixar bem bem mais fraquinho como se fosse uns pontinhos ali de opa isso Abaixar a opacidade. Converter como objeto inteligente. E dar um CTRL U. Que eu vou mudar a cor disso aqui pra ver se fica. Alguma cor fica melhor. Acho que aquele laranja mesmo ficou de boa. Só que eu vou colocar aí embaixo desses pesquisas de cores, tá? Beleza? Ok. O que, que eu vou fazer aqui agora? Eu vou pegar, pessoal e vou colocar aqui fumaça que a gente vai utilizar ali entre os textos tá copiar esse aqui mesmo Ctrl V é, vim aqui ó modo de mesclagem escolhe o que fica melhor para o seu sua imagem tá só que eu vou usar isso aqui só em cima do nome Caliu K. Então, cadê o texto aqui? Vou vir aqui e vou colocar criar máscara de corte, tá? Converter o nome o K como objeto inteligente. Criar máscara de corte aqui, beleza? E a gente pode colocar a mesma coisa no nome meu destino. Criar máscara de corte. Ok. E agora a gente pega e dá Ctrl V aqui de novo e coloca aqui embaixo agora. Vou mais ou menos aqui. Criar a máscara de corte e apagar essas sobras aqui. Tá vendo essas sobras? Não está apagando, né? Porque não tá apagando? Porque reparem que as cores estão invertidas do jeito que a gente tinha deixado lá. Então aperta a tecla D e as cores volta normal. Seguro Alt e puxo, coloco mais uma aqui, mais ou menos. Beleza. Lembrando, quer adquirir meu curso? O link está na descrição do vídeo, tá? Se você quer aprender é, do básico ao avançado, porque aqui eu estou mostrando para vocês criando a arte, né? para vocês estudarem. Mas o curso é um ensino bem mais completo, tá? essa é a diferença do curso. Então, o que, que eu vou fazer? Vou colocar aqui ferramenta retângulo, vou colocar ela aqui, selecionar a cor preta. Só que na verdade, eu vou vir aqui em tirar ela daqui, né? soltar a máscara de corte, coloquei aqui. Vou vir em sobreposição de degradê e me copiou o degradê que eu já estava usando, só que ficou meio estranho. Então, eu vou OK. Eu vou copiar outro e vou colocar aqui embaixo. Só que isso aqui, pessoal, eu quero deixar junto com o nome Kaliu K, então eu vou agrupar esses dois nomes aqui. Vou tirar, soltar a máscara da da fumaça. Tranquilo, vou jogar ela lá para cima aqui. Vou agrupar esses retângulos que eu fiz E o nome que ali o cara vou dar CTRL G Pega a fumaça e agora eu coloco Criar a máscara de corte Que pegou até o meu retângulo ali ó, Se vocês forem ver Beleza? Eu vou apagar um pouco aqui Em cima da camada do meu destino Só que eu não vou apagar o arquivo Vou criar a máscara e, e faço como Vocês estão vendo aí Eu apago algumas partes, tá? Ok, então pessoal, a gente criou uma arte aí de uma forma que nem todo mundo cria, é, é, é esse tipo de arte que eu gosto de fazer. Então, quando eu, eu você fazer uma arte dessa, muitas pessoas vão se perguntar como você fez esse efeito de texto. Olha só, como você fez esse efeito de texto aqui? A gente colocou fumaça dentro. Será que a pessoa vai imaginar que a gente utilizou fumaça aqui dentro? Pessoa, eu acho bem difícil a pessoa imaginar o que a gente utilizou aqui Pra dar essas mechas são fumaça Então é esses truquezinho é algumas coisinhas que a gente aprende, né? Dentro do curso O curso tem algumas outras coisas lá que são muito interessantes também, tá? Aqui eu tenho certeza que vocês vão gostar, tá? E basicamente é isso, tá? Eu vou arrastar elas pra cá, ok? E ok, o que, que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui um níveis vou puxar um pouquinho pra cá Vou aumentar o realce aqui, ó. Beleza? Basicamente é isso. Aumentar mais um pouco. É isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar essa, aliás, eu não posso deixar essa arte né para estudo de vocês porque é uma arte que eu tô fazendo para um cliente. Então infelizmente essa arte não vai ter o PSD porque eu não posso liberar a arte para vocês é, utilizarem a mesma arte aí. De vocês na, na arte de vocês. E ia ficar meio estranho eu postar a música do, do meu cliente e depois um monte de gente postar com a mesma arte e o cara ia falar que eu copiei, né? Então, basicamente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se eu te ajudei de alguma forma, deixa o like e se, se inscreva no canal. Que eu vou estar tá postando mais vídeos aí em breve. Valeu!